um truque de mágica. Eles viram, não vão passar. Ghost? Cara, pior que não é nem Ghost, mano. É que todo jogo eu venho pra cá e coloco caixinha. Aí os caras já ficam ligados, tá ligado, ó. Ah lá, é isso, Luciano. É isso, pô. Mandou bem pra caralho, chefe. Morreu. Meu Deus, Xizal. Calmou. Vai na calma. Nossa senhora. Um aliado foi eliminado. Meu Deus. Worf, relaxa que eu te carrego, meu querido. Fica tranquilo. Ih, ele tem colheita. Nossa. Tive que clicar, vocês viram? Mano, alguém viu que eu tive que clicar nas zonas? Compra, menor. Cara, menor não tem noção nenhuma de dano, cara. Que doideira. Ó. Eu morro. Tem rio? Não tem. Morri. Tô vivo. Queria beitar, nice. Queria beitar a ult dele. Valeu, titio. Tamo junto. Entendeu? É assim que se joga, Victor. Tô 3-0-4 nessa... Ha! Morreu! Bobão do... Nossa, os menores tão carentão mesmo, né, cara? Eu morri. Mas que carência, hein, chefe? Eita, companheiro. Tá com algum problema aí? Tô vendo. Não! Eu ia botar um W e depois da R. Não. Todo mundo trolando? Começar a trollar também. Sua equipe destruiu uma torre. Tô vivo, hein? É ZDW pra frente, vai ter que morrer, amigão. Vai ter que morrer. Mas ele reação com full HP, mano. Nossa, meu time morreu. Cara, a gente precisa do Victor, chat. Ele é o nosso mais forte. Ele tá dando side. Que menorzinho chato, hein, cara. O cara faz isso toda hora, velho. O inimigo foi eliminado. O cara faz isso toda hora, igual um idiota, mano. Tem que punir, tá ligado? Isso vai
Matei um ali. Cara, eu causei a... total, velho. Eu causei a discórdia ali, mano. Ó o Juninho fazendo trabalho. Ó o Juninho dando trabalho. Ninguém brotou. Nossa! Não acredito! Eu caguei na cara dele, mas eu trolei! Ai, meu Deus do céu! Flash, filha da... cara! Cara, esse Zillian... mano, dá logo sub, meu querido. Pô, tá chatão, velho. Nossa, mano. Eu tinha zonas, eu... pô... Tudo safe, tudo safe, tudo conforme o plano. Twitch morreu ali, aí é complicado. Nossa, gente. Não, o cara gastou o negócio pra frente aí, rapaziadinha. O cara... ih, ó. Acabei com o engage do Twitch, mano. Isso pra ganhar fight nisso? Isso pra ganhar fight nisso, hein? Tô apanhando muito pro Twitch. Tô vivo ainda. Não dá pra botar, cara. Cara, como que a gente perdeu, mano? Eu acabei com a fight, brother. Forcei o Zillian a ultar ele mesmo. O Twitch não conseguiu matar geral. O Victor deu IK depois no Zillian. Galera, foi bom, mano. Alguém trollou hard. Ah, o cara vai morrer, vai ser Baron. Não, já tá tentando fazer Baron. Vai roubar! Roubou! Cara, como que esses caras ficam... tem um ar nessa merda, velho? Isso aqui não dá pra... não, que eu tô precisando dar ozônia, mano. Tô vivo. Foca o sup não, rapaziada. É só o sup. O cara tá falando de X9, Lee, racismo e Int. Mas só ele que tá reclamando o jogo inteiro, velho. Será que foi mesmo, mano? Ele tá só falando isso pro cara reportar. Salve pro Guidezeira, mano. Tem muita cara de script, Juqueira. Que script, moleque? Como é que o cara joga, velho? Eu sou zero dele mesmo, fazer o quê?